Alpina Records. Já-me começado a contar essa história, mano, nem com conchelo. Mano, o que te mama já atenção na ele? Fui ser cabelo. O andar penido, nega, moda, se ele tá andar de fila. Tu queres ganhar ele, mano, nega, moda, minha corta bloquear. Não tô e ele sem, mas nunca tive coragem de dizer nada. Um investigar nesses gemigas, deve ser nome em nada. Um ficar contente, próprio rap, nega, um descobrir sem nome. Aquele dia sorta tenha lot, man, um descolar sem fome. Um ligar aquele dia louca lá tentei. Um dizer que desliga aqui a boca de repente. Não começar a falar, logo te elogiar. Ele dizer mal pessoa, dizer boa quem é. Logo ele perguntar, mano, é que não tem sem nome. Quer dizer nenhum nega, que tá sem nome. Esqueça de aproveitar, só levar pra tentar. Só usar pra fora, moda, fui casnudo. Mão dizer confiar que é minha real nega. Aquele é pra casa, é mão real nega. Fama moda ele, corpinho da modelo. Touch a nega, crazy, só que sem smile nega. Nadie crê um nega, pistalo, um nega pra mal e acariciar. Aquele que tá conseguindo encher. Sem beleza interior, não aquela artificial. Um desejá-lo, já me garrampo. Deve ser fixe, bem notá-la, arranco-me. E é que é sem bom cristo. Entregar a maca, posso sentir-me disso. Pode já levar, passar para além de esquisse. Mapa só tu mexe. Tudo em que pode mudar. Nada a ver com Kim na porta. Até dizer que ali me gravitar. Oh shit, minha nova. Nem de mim, um se bem cuidar. Nada de um que tem job de ser maneira. Que não te bem criar. Anyway, tenho certeza que esse menino é de meu. Tô nem cansadamente e fala. Every day esse menino é de meu. Dê-me, mande como te contem as pais. Que é bom te esperar um child. Maneira que botei coragem de dizer que é um engravida. Vontade se vou saber minha vida. Dizer para não evitar x cena. Também conversar uma boa, abertamente. Me é pai de nada e me de nada, nada sorridente. Desde o início foi contra esse relacionamento. Para mim relação é pedir ser mão em casamento. Mas juventude com já atitude próprio canhambra. Antes apresentar na sala, a pessoa te apresentar na cama. Na nosso tempo era diferente, não tinha que ter mais calma. Para não ter acesso primeiro, ele tinha que ser nos dama. Me saber que as conversas shot me é conservador. Mas já me saber boa história, vou ver falador. Minha filha moça de família, tem de seguir ser mãe. Ser dona de casa e casa com um homem, moda ser pai. Ele dizem boa é diferente, que é outro mocinho me duvidar. Se boa faz realmente diferente, não dava de conversar. Agora Nádia de grávida, já boa conseguiu o que boa cria. Me quer saber se boa é homem, que é pra assumir boa cria.